Mas essas pessoas que tremem, tem mãe que treme, tem pai que treme, fica violento, bate na criança com um pedaço de pau. Sim, criança fica tudo marcada, tudo cheio de ferido no corpo. Isso não é antigamente, não. Antigamente ainda passava, porque era uma cultura da época, achava que para, até a Bíblia fala que para educar bem a criança tinha que meter a paulada mesmo. Eu pensava que era isso, antigamente não tinha diálogo. Mas hoje, graças a Deus, sabe se tem. É um desequilíbrio. O problema não está na criança. O problema está no adulto. Desequilíbrio afetivo. Quando acontece algum problema, por exemplo, no casamento, as reações desequilibradas. Quando uma pessoa, você olha para a pessoa, ela está berrando, pode ver no rosto, ela está alterada, aquilo, a pessoa estufa a veia, fica roxa, treme de raiva. E fico falando, desequilíbrio. Quantos têm desequilíbrio religioso? Uma religião desequilibrada é pior do que a falta de religião, que é a pessoa que não sai da igreja e que fica se intrometendo na vida de todo mundo lá na igreja. Desequilíbrio, que reza alto, na hora que é para rezar baixo, já reza alto. Não, se fala que é para fazer um louvor, eu começo a tremer a mão e tremer. É desequilíbrio. Quando é para cantar, meu Deus do céu, solta a voz numa gralha. Desequilíbrio. Não sabe dosar, equilíbrio é dosar.